Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vlog aqui no canal. O vlog de hoje é um pouco da minha rotina, pós-almoço, tá? Por aqui já é pós-almoço, eu já tô com a cozinha organizada, mas preciso fazer algumas coisas e vou gravar pra vocês, tá? Espero que vocês gostem. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever aqui no canal, tá bom? A gente tá já chegando aos 60 mil inscritos. E se você compartilhar, mais pessoas vão chegar aqui no canal e a gente vai chegar rapidinho aos 60 mil, tá bom? Então, vamos lá para mais um vlog. Então, pessoal, aqui eu já tô com a louça lavada, louça guardada. Então, a pia já tá livre aqui pra mim. Só tô com o fogão ainda pra limpar, mas eu vou limpar depois. E essas comidinhas que eu tirei das panelas pra guardar, tô esperando esfriar. Então, o fogão eu vou limpar depois que eu organizar aqui embaixo da pia. Que é onde eu quero organizar agora. Eu preciso limpar e organizar. Tá molhado, então não sei se é da torneira, não sei se é do cano da torneira, que tá molhando ali embaixo. Então eu preciso limpar e organizar tudo, tá bom? E eu vou gravar pra vocês. Então, vamos lá. Ó, meninas, como vocês já sabem, eu coloco minhas panelas aqui embaixo da pia, né? Ou vocês estão sabendo agora. Mas eu coloco as minhas panelas, ó, aqui embaixo da pia. E sempre que eu vou usar, eu dou uma lavadinha nelas. E eu tô precisando limpar e organizar, porque vocês estão vendo, ó, tá uma bagunça aqui. Então, eu vou limpar essas duas prateleiras, que foi eu mesma que coloquei. E vou organizar as panelas aí, as tampas, tudo bonitinho, tá bom? Então, eu vou tirar tudo, vou colocar aqui em cima da pia, depois limpo e coloco elas de volta organizando. Essa é a real situação, eu não sei o que aconteceu, não sei de verdade o que aconteceu aqui, mas eu preciso limpar, né? Vou limpar, passar detergente mesmo com esponjinha, depois passo pano seco, depois passo um lustramóis para dar um cheirinho, um veja, alguma coisa nas laterais, né? Porque é cerâmica, então azulejo. Então, vou limpar, vou ver se depois vai continuar vazando, alguma coisa assim, porque eu não tô vendo nada pingando. Então, depois eu vou ver se vai continuar vazando pra ver o que é de verdade. Mas vamos lá limpar. Agora eu vou tentar organizar da melhor forma aqui minhas panelas. Vamos ver como vai ficar. Eu limpei com detergente mesmo, esponjinha, depois passei o paninho. Depois passei o pano com lustramóveis, tá, gente? Nada demais. Ó, meninas, tentei organizar assim, ó. Ficou ali um jogo de panela,
Ali tem uma panela de pressão, mais umas panelas. Aqui tem outro jogo de panela. Aqui tem as assadeiras, minha cuscuzeira. Aqui eu coloquei esse... Não é um organizador de tampa, tá? Mas eu tinha ele ali guardado. Ele é pra fazer cobertura de bolo, de chocolate, sabe? Fazer trufa. Põe em cima, é um apoio. É uma gradezinha de apoio pra confeitar. Peraí que não tá focando, deixa eu ver aqui. Não vai focar, gente, aí. Então, aí eu coloquei algumas tampas ali pra tentar organizar. E ali embaixo, ó, tem mais um jogo de panela, que é junto com... Que tá ali em cima do preto. Aqui tem mais umas panelas, tem minha chaleira de inox, tem mais uma panela de pressão lá atrás, tem a cuscuzeira individual. E aqui, essa panela maior, tem duas panelas aqui que eu costumo preparar pão, massa de pão. Eu coloquei as tampas do jogo de panela preto dentro. Então, ficou bem organizado aqui, gente, ó. Eu gostei, limpei, então vamos ver se vai continuar vazando, não sei. Mas tá limpo e organizado agora, graças a Deus, né? E agora eu vou limpar o fogão e quero preparar um bolinho agora de chocolate para os meninos. E vou trazer vocês comigo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí dessa organização aí, ó. Mas deu super certo, tava bem bagunçado. Agora tá bem melhor. Mas é isso. Vamos lá continuar aqui. Deixar tudo limpo, vou limpar o fogão e passar o pano no chão. Ó, minha, já limpei o chão, passei um pano. E aí, ó, ficou organizadinho aqui, graças a Deus, ó, tá tudo organizado. Já limpei o fogão também, ó. Mas já tô com ele ligado aqui o forno, porque eu vou preparar um bolo de chocolate agora, de massa pronta, tá? Um bolo de chocolate, eu vou aproveitar pra usar esses confeitos aqui, ó, no bolo. Da caixinha que eu recebi, da Petit, vou cobrir, colocar essas estrelinhas de chocolate. Então, vamos lá, fazer um bolinho aqui rapidinho de chocolate, com 3 ovos, leite e óleo. Eu uso óleo no lugar da manteiga. Ó, meninas, eu vou colocar aqui, ó, os 3 ovos, tá? É bem rápido, bem fácil de fazer esse bolo de massa pronta. E ele fica bem gostoso. Não tem segredo. Tá? E aqui os 3 ovos, eu vou colocar mais ou menos 60 ml de óleo, tá? Eu coloco no olho, porque já faço sempre. Dou uma batidinha aqui. Já vou colocar a massa bem rápido. Não tem segredo. Se você quiser fazer na batedeira, pode fazer também. Vou mexer aqui. E vou colocar o leite. Também vou colocar o leite no olho, mas tem tudo na embalagem, tá? A quantidade certinha tem na embalagem que você for usar. Na embalagem que você for usar, tem a quantidade certa que você tem que colocar os ingredientes, tá bom? Aí eu vou fazer o bolo, vou colocar no forno. Vou fazer a cobertura e aí vou cobrir, colocar essas estrelinhas de chocolate por cima. Só mexer aqui, ó. Bem rapidinho. Agora eu vou untar a forma. Agora eu vou untar a forma com manteiga e farinha de trigo. Você vai untar aí a forma com... Você já tá acostumado, né? Eu vou untar aqui com... manteiga e farinha de trigo. Um também a forma para sair bonitinho o bolo. Para não ter erro na hora de desenformar. Ó, prontinho aqui. Agora eu vou colocar
a farinha. Colocar a farinha, ó. Unta bem. Untada e enfarinhada. Agora a gente vai colocar a massa. E levar pro forno. Levou pro forno, vai ficar até o palitinho sair sequinho. Na embalagem para 40, 45 minutos, mas sempre vai menos. Pelo menos no meu forno, vai menos que isso, tá? Ó. Vamos levar pro forno, tá bom? Eu volto com vocês fazendo a cobertura. Meninas, pra fazer a cobertura, eu vou usar, ó, chocolate 70%, tá? Vou usar creme de leite e leite condensado, tá? Então, vou fazer aqui a cobertura. Vou dissolver bem pra depois ir pro forno. Mas é aquela cobertura que vocês já sabem fazer, né? É, não virar brigadeiro, ponto de brigadeiro, um pouco mais cremoso, que eu gosto. Então, é assim que eu vou fazer a minha cobertura, tá bom? Meninas, já tô aqui, ó, pra mim já tá bom. Já deu uma fervida, porque eu ainda não tirei o bolo do forno. Então, enquanto ele esfria aqui a calda... Vai dar tempo de eu tirar meu bolo, esperar meu bolo esfriar e ele já vai ficar na consistência que eu quero, tá bom? Então, a caldinha já tá pronta aqui, ó. Então, vou desligar e vou esperar meu bolo ficar pronto e esperar ele esfriar pra desenformar, tá bom? Ó, pessoal, já vou tentar desenformar aqui, tá? Porque tá bem facilzinho, tá bom? Esse, o segredo de o bolo sair fácil, fácil, é untar a forma direitinho, tá? Ele ainda tá um pouco quente. Ó, é um bolo pequeno, mas suficiente aí pra você tá fazendo aí na sua casa. Eu vou fazer assim, eu sempre gosto de fazer bolo no domingo, bolo de chocolate principalmente, que os meninos gostam mais. Mas eu acabei que não fiz no domingo, e aí tô fazendo hoje. Eu vou colocar a cobertura, ó. Tá vendo como ela deu mais uma consistência depois que eu desliguei e ficou aqui esfriando? Então, essa é a consistência que eu gosto pra cobertura. Então, aqui eu vou colocar aqui uma quantidade que eu acho legal e vou colocar aqui por cima. Sem dó, né, gente? Cobertura é tudo de bom. E aí, eu vou usar essa cobertura aqui, ó. Esses confeitinhos, na verdade, é confeito Chocotrix, estrelinha colorida, tá? Da marca Petit, que eu mostrei pra vocês que eu recebi uma caixinha. Eu vou aproveitar e vou usar aqui pra decorar o meu bolo de chocolate, que vai ficar lindo. Ó, é essa marca aqui, tá bom? Então, só vou colocar agora aqui por cima do bolo, tá bom? E olha, meninas, como ficou o bolo. Que delícia. Ficou lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Com essas estrelinhas da Apetit. Confeitos. Estrelinhas coloridas de chocolate. Uma delícia. E olha que ficou lindo o bolo. Um bolo super fácil, super rápido de fazer, com massa pronta. Lembrando que a Apetit também tem várias massas prontas de bolo para você fazer aí se deliciar. E é cada produto mais gostoso que o outro, tá bom? Mostrando aqui para vocês um bolinho de chocolate. Os meninos agora vão se deliciar nesse bolo. E eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nesse vlog de dona de casa, nesse vlog de rotina, tá bom? Que Deus abençoe vocês. Um ótimo dia, uma ótima noite, uma ótima tarde. Que Deus seja aí em cada lar com vocês, tá bom? Um beijo, que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.